A esqueleto! Rodrigo! Calma, peraí, só um minuto. E aí, irmão? Tá, rapaz. Tá, bora pra soma, bora, meus amores. Ei, vem pra cá, que eu vou conversar rapidinho com meus amigos aqui, viu, meus amores? É rapidinho. É esqueleto, essa rebozinha aí. Tenha calma. Ei, deixa eu dizer uma coisa pra você. É exatamente sobre isso. Eu tô cansado de vir aqui. Sabe o que é, Rodrigo? Eu tô pegando muitas menininhas por aí. E eu tô com vergonha de entrar e pedir a mesma coisa. Eu tomo 10 caixas de Tadala Filha por dia. É porque eu tô pegando geral, mas eu preciso da sua ajuda pra você pedir aqui, meu irmão. Me ajude, homem. É mesmo, rapaz. Quem direito era virgem de boca, agora pegando geral. As coisas mudaram, agora vamos me ajudar? Vamos, fica aí que eu compro lá pra tu. É mesmo, é. Vai lá, obrigado, viu, meu irmão. Pronto, esqueleto. Olha, é dessa aqui mesmo, de 20? É essa mesmo, é a de 20 é que é rocheira. Eu comprei logo 12, viu? Foi não, 12? Sim. Eita, tu não é um amigo não, Rodrigão. Obrigado, meu irmão. Tchau, Rodrigão! Ô, oh, rapaz! Eita, que hoje eu vou descascar, só que não. Olha, obrigado, viu? Foi top demais. Sabe por quê? Eu sofri muita bulimia na época do colégio, ele vivia tirando onda comigo. Tô vendo. Bulimia. Agora ele vai espalhar pra geral. Que o Skeller é um pegador. Foi top. Vocês fizeram um papel de atriz excelente, viu? Brigadão. Ai, amigo, que bom que deu certo. Oh. Fico feliz. Agora tá faltando uma coisa. O quê, meu? O 250.